Poucas vezes pensamos, quando comemos, que estamos a fechar um longo processo, que somos parte de um sistema cada vez mais complexo, o sistema alimentar. Um sistema que agrega tudo o que está relacionado com a agricultura, a indústria, o transporte, a venda a retalho e o consumo dos produtos alimentares. E no fim estamos nós, tranquilamente a saborear o resultado, alheios a todo o processo. Mas será que este caminho pode ser mais simples, equilibrado e sustentável? Melhorar o sistema alimentar atual é um desafio. E um desafio que temos de conseguir vencer. A população está a aumentar demasiado rápido. E estamos a consumir cada vez mais aquilo que há cada vez menos. Incrivelmente, estamos a desperdiçar como nunca. E todos os dias exploramos os nossos recursos naturais até à exaustão. Vivemos estilos de vida pouco saudáveis. Mas a nossa saúde é aquilo que temos de mais precioso. Para encontrarmos um equilíbrio, temos de atuar sobre o sistema alimentar na sua globalidade, regressar no tempo e trazer a simplicidade dos conceitos e tornar a nossa alimentação mais saudável e os métodos de produção mais sustentáveis, ao mesmo tempo que promovemos a economia local e nacional. Só assim poderemos desfrutar de uma vida repleta, cheia de saúde, para partilharmos o que temos de mais valioso com quem mais gostamos. Nos últimos 30 anos, o continente tornou-se uma referência para os portugueses, assumindo vários compromissos no sentido de sensibilizar para hábitos alimentares mais saudáveis e sustentáveis. Estimulamos o respeito pela biodiversidade e a paixão pelos produtos frescos sazonais e locais em parceria com o Clube de Produtores Continente, composto por organizações de produtores e pequenas empresas familiares. Fomentamos a economia nacional como o maior empregador privado português. Assumimos compromissos para aumentar a disponibilidade de produtos frescos, expandindo a gama de produtos biológicos e de produtos da marca Continente Equilíbrio, incentivando um consumo mais responsável e uma alimentação mais equilibrada. Estamos a reduzir o sal, as gorduras e os açúcares dos produtos Continente, num esforço conjunto entre a nossa equipa de nutricionistas e os nossos fornecedores. Fomos pioneiros na adoção do semáforo nutricional. Contabilizamos mais de 2 décadas de trabalho no combate ao desperdício alimentar, sensibilizando os nossos clientes para um consumo consciente, patente também numa aposta em produtos de economia circular. Criámos o programa Escola Missão Continente para sensibilizar os alunos do ensino básico para a importância de uma alimentação saudável. É um grande desafio, mas queremos participar e promover esta mudança, que só será possível se contar com o envolvimento de todos. Produtores, indústria, retalho, consumidores, entidades governamentais e setoriais, decisores, reguladores, investigadores e influenciadores de opinião. O tempo chegou. É agora. Vamos aprender. Vamos mudar. Uma nova forma de viver. Porque estamos comprometidos com a sustentabilidade. We need to improve our food system. This is where I wanna be. This is why I'm breathing. This is where I wanna sleep. This is why I'm dreaming. This is where I'm free to be. This is where I let myself grow.